E agora a gente fala dos famosos. Ai, gente, é um assunto que a gente gosta muito de falar aqui, sobre família, né? Família. Cláudia Raia tá grávida. Olha só que surpresa. É, no auge dos 55 anos, gente. Olha que lindeza. Mas aí você me pergunta, como? Como? Como ela engravidou, certo, no auge dos 55 anos? A Cláudia Raia usou óvulos congelados e técnicas de inseminação artificial. Ela congelou os ovos aos 45 anos. Certo. E mesmo assim ficou surpresa, né, por causa da idade. Porque ela não tava acreditando. Ela congelou, fez ali a técnica de inseminação, mas por conta da idade ela não tava acreditando muito, não. Uhum. Quando ela fez o teste de gravidez, ela já tava de 3 semanas. Ai, aí ela foi na médica e fez os exames. Aí sim ela acreditou quando viu aquele coraçãozinho batendo dentro da barriga, gente. Coisa mais linda. E a Cláudia e o Jarbas, né, o maridão, eles nunca esconderam o desejo de serem pais, né? E estão super felizes, realizados. E muita gente ficou feliz. Ó, no post que ela fez nas redes sociais, anunciando aí a gravidez pra todo mundo, quem comentou? Thiaguinho, Paulo Oliveira, Thiago Abravanel, Fernanda Souza, todo mundo repercutiu tanto essa gravidez. Lembrando que essa é a terceira gravidez dela, tá? Porque ela ainda é mãe do Enzo Celulari e também da Sofia. Frutos aí do casamento dela com o Edson Celulari, né? Edson Celulari também, que tá com uma filhinha linda. Pois é, gente. É tão bom saber que as pessoas seguiram a vida e estão super felizes, né? E a gente deseja muita felicidade pra esse bebê, muita saúde pra família aí, né? É, verdade. Que ficamos felizes mais com a notícia. Linda. Nosso abraço aí pra Cláudia e pro Jarbas também, pra toda a família, né? Que venha com muita saúde. E a Sofia não vai ser mais a... A caçulinha. A caçulinha. Não. Mas não vai ser. Numa idade super legal, né, Sofia? Pra curtir a irmãzinha ou irmãozinho que vem aí, né? E o Enzo, que ficou super feliz também, gente. Que legal, notícia boa, a gente gosta de divulgar. Aqui na Clube. Vamos tocar música? Bora. Zé Neto Cristiano, pra você, hein? Descaso, a gente não tem...